Cala a boca! Oi! Olha quem chegou! Olha quem chegou! Gente, tô usando essa câmera do iPhone que eu não uso tanto e ela é ótima. Vocês acharam que me realçou? O que vocês acharam? Bacana! Ai, Rangel, se você tá assim é porque aí tem coisa. O duro é que tem, meu filho. E eu tô aqui no metaverso, vendo tudo que eu quero fazer. Que acho que eu vou trollar o povo até no metaverso. Oh, coitado! Chega de palhaçada. Chega de palhaçada, porque eu amo fazer umas introduções aleatórias, né? Eu sei que vocês amam também. Será? O negócio é o seguinte, super guerra de trollagem está aí no ar. Estamos indo pra nossa quarta trollagem. Com um alvo que vocês me pediram incansavelmente. E eu estava simplesmente, durante esse tempo, mentalizando o que eu ia fazer com essa pessoa. E agora eu já decidi, meu amor. Agora eu já sei. E vocês não estão prontos. Porque mesmo vendo o título, essa trollagem ela vai, ó, muito além do que você pode imaginar. Como vocês sabem, gente, Lucas Blair é uma pessoa que ama o quê? Disney. Ai, eu acho que esse não é da Disney, não. O Lucas, ele tem me batido. E vamos de mais um take. Como vocês sabem, gente, Lucas Blair é uma pessoa que ama o quê? Disney. Gente, como vocês sabem, o Lucas Blair ama a Disney, ama tudo em Liga Disney, ama o Stitch, ama o Luca e o Alberto, Toy Story, ele ama tudo, ele sabe tudo. Então, basicamente, de cara, ele não tinha sido o primeiro alvo da super guerra de trollagem, porque eu tava analisando como que eu ia trollar ele, e principalmente, em que momento eu ia trollar ele. Porque a sorte que eu dei é, ele não está aqui há uns 3 dias já, então eu pude começar a mentalizar o que eu ia fazer, e ele chega amanhã. Então eu consegui organizar tudo sem ele ter ideia. Então, basicamente, a gente vai tornar ele com o que ele mais ama na vida, que é esse universo de desenho, de filme e essa coisa toda infantil. Então, assim que eu botar a mão aqui, nós já vamos direto pro escritório, porque hoje, terça-feira, amanhã é quarta-feira, ele tá chegando. E eu vou estar reunindo com as meninas amanhã, quarta-feira cedo, pra vocês vai ser aqui agora, já pra decidir tudo, porque essa trollagem vai ser babada. Vou parar de enrolar vocês, vamos lá pra explicar tudo. Olha onde eu cheguei, olha onde eu cheguei. Olá! Olá! No dia que eu venho filmar, vocês vêm arrumada, né? Ai, claro! Não, eu esqueci! Você nunca tá com essa roupa cintilante assim, e não. Chuquinha no cabelo? É, o cabelo! A Joyce até acabou de lavar o cabelo, inclusive. O único dia da semana. Ai, gente, cheguei. Cheguei, Brasil! Dona, que gritaria, palazada. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu consegui filmar a tempo. Do nada, ela tirou uma pasta de amendoim. Por que você tem uma pasta de amendoim do nada? Eu comi meu pão integral. Que louca, gente. Eu amo que cada dia a gente empilha mais umas coisas nessa grande torre. A gente tá querendo fazer uma torre de cadeira mais alta que o prédio do lado. Por isso. A gente já desistiu de esconder, né? Porque você chega aqui. Mas a gente esconde as coisas. Não, e eu gosto que o pessoal vê a realidade mesmo. É, tá achando que tá construindo prédio, onde enfiar as coisas? Enquanto tá montando, enfiar onde? Deixa na rua? Tem que empilhar. Seguinte, povo, vamos lá. Elas já sabem da trollagem dessa vez, que a gente teve que encaminhar as coisas todas. Vocês já leram aí no título, mas agora eu vou passar realmente o que vai ser. O que acontece? Lucas Blake ama tudo que é da Disney. Qualquer elemento da Disney, ele está feliz e ele adora. O que vamos fazer? Luísa vai pra minha casa. Inclusive, o Lucas já chegou, ele tá lá em casa agora. Então eu tive que vir pra cá, falei que ia ter reunião e tudo, pra bolar. Mas ele já está lá em casa, então o que vai acontecer? Eu vou precisar tirar ele de lá, pra Luísa também fazer a trollagem e dar o start. Qual é a ideia? A Luísa vai fingir que eu tenho uma campanha da Disney, algum publi pra fazer com um Mickey gigante. Então a gente foi atrás de um Mickey gigante. Alguém tem uma foto aí pra gente mostrar? Tenho. Este é o Mickey gigante. Que a gente conseguiu, inclusive com quem? Com Rajão, nosso patrocinador master na trollagem. E aí, como vai funcionar? Como é uma roupa de fantasia, não é uma pelúcia nem nada, eu preciso tirar o Lucas de lá pra Luísa conseguir entrar com este Mickey, com a pessoa que vai ficar dentro do Mickey, a pessoa entrar dentro do Mickey, e quando eu voltar com o Lucas, esse Mickey já tá lá como se fosse aquele urso que fica lá na minha sala, sabe? Daquele jeito, sentadinho. Qual é a minha ideia? Eu quero que a Luísa cisme e fale assim, a gente tá lá, chegamos na casa eu, o Lucas
E tá a Luísa com o Mickey lá. E aí, no que a gente... Ai, não, porque tem certeza que a gente vai ficar... Nossa, que legal, deixa eu ver esse Mickey. Aí a gente pode ficar tipo, não encosta, não encosta, não, porque... Ai, esse Mickey é de sei lá o quê. É da edição de colecionador, custando pra achar, não encosta. E aí a Luísa vai fazer alguma coisa tipo assim... Ai, Rangel, vamos ter que ir lá no escritório rapidão, assinar umas papeladas e tudo. E aí a gente vai deixar o Mickey sozinho com ele. E Mickey assombrado. E aí a melhor coisa é que vai ser o Mickey assombrado. Porque quando ele estiver sozinho, esse Mickey vai levantar e vai atrás dele. Que horror! Gente, imagina... Gente, eu ia ficar traumatizado se o Mickey estivesse lá sentado na sala. E quando eu passo, sei lá, pra ir na cozinha, o Mickey tá sentado no sofá. Eu ia correr tanto de lado, acho que eu ia bater tanto no Mickey. Eu pegar, sei lá, acho que eu ia pegar uma panela e ia começar a bater na cara do Mickey e falar assim, tá. Então é isso. Já tô animado. Então o que vai acontecer? Agora vocês já vão comigo pra onde eu for levar ele. Enquanto isso, o Luísa já vai estar mostrando todo o processo de colocar o Mickey lá dentro da casa. Que tamanho que é esse Mickey, gente? É gigante. Meu Deus, qual o tamanho desse Mickey? A gente veio comer e começou a chover tanto. Mais tanto, vocês não têm noção, não. Vocês não têm noção. Meu Deus. Ai! A gente tá quase na hora. O Rangel saiu pra almoçar com o Blay. A gente tá aqui no escritório. O nosso Mickey já chegou. A fantasia tá ali no fundo. Se preparem que a gente tá indo pra casa deles agora pra vestir o Mickey e a gente já começar com isso. Vambora. Caminho com a fantasia desse tamanho. Chegamos agora. Eles ainda estão almoçando. A gente vai entrar aqui, vestir a roupa e esperar eles chegarem. Olha o tamanho dessa cabeça. Meu Deus, Mickey! Isso aqui, Rangel! O Mickey! Gente do céu, olha só! Ele paradinho, você não fala que é uma pessoa. Parou. Subi aqui pra esconder esse negócio, porque se o Blay ver escrito aqui rajão, já vai saber que é trollagem, já vai saber o que tá acontecendo. Então eu vou pôr... Vou pôr aqui embaixo. Gente, que tudo! Aqui, cuidado, só cuidado, porque... Ué, tá cheio de coisa fora do lugar. Cuidado, gente, que da hora. Cuidado com ele, que a gente tem que devolver depois, é só pra gravar o publi. Tá. A gente tem que ir lá, né? E faz isso mesmo, que ela vai depois de aí cai na. Eu não vou deixar nem o Lucas perto dele. Ai, deixa eu não, vai lá pro quarto, que você vai mexer. Deixa eu vou estragar. Abrir a... Não, deixa eu fazer a foto com ele primeiro, aí eu faço a foto e você... Tá. E você... Eu queria essa publi pra mim, que ódio. Ai, que invejoso. É, tipo, me deu nem oi, ele só foi com o boneco. Não, aqui, aqui vamos então, né, vamos. Ó, oh, eu vou no escritório sem ficar metendo a mão no Mickey, tá? Deixa gente, aí. É muito legal. Eu quero uma foto, né? Acho que vai ficar super legal. Depois do público, porque só que eu tô com esse boneco, o meu chefe, a Disney, todo mundo me mata. Ai, que raiva. Não, a gente volta. A gente volta rapidinho. Eu percebi de primeiro, eu falei, nossa, com certeza tem uma pessoa aí dentro.
Fê, chegou um boneco do Mickey gigante aqui na sala. Olha o tamanho dele. É de uma publi do Lucas. A Disney chamou ele pra fazer essa publi. Queria eu fazer. Nem, eu tô com medo desse bicho. Neno, você tá me trolando, né? Eu tô com muito, muito medo, não tô conseguindo ficar aqui, não. Eu vou subir. Eu não vou ficar com esse bicho aqui. Traumatizado. Nunca mais eu quero ir pra Disney. Nunca? Nossa, me traumatizou muito. Não é, eu fiquei com medo de verdade, não tem graça. Que não tem graça. Na hora de trollar, todo mundo pode trollar. Na hora de esconder Gael. Eu falei pra você que comigo não era pra fazer isso. Oh, gente. Oh. Eu quero muito assistir. Vai dar um abraço no Mickey. Vai dar um abraço no Mickey, não, vai. Eu tô traumatizado. Dá um abraço no Mickey. Aê! Fala que você ama o Lucas Blay, Mickey. Eu sou apaixonado por ele. Ah, gente. Eu tô com medo. Ai, que perfeito. Viu? Você achou que não ia ter nada com você, né? Você achou? Faz a foto disso aqui, que você não fica a foto. Não, eu já fiz foto. Eu mostrei pra minha irmã já. Tava mandando pra ela. A gente falou que não era pra fazer. A gente falou que não era pra fazer? Por que você fez? Não, eu fiz. Morto? Ai, que medo. Você dá um pouco de medo, Mickey. Desculpa. Ah, fazer o quê, né? Paciência. Ah, e é meu jeitinho. Tô passando mal. E, ó, bate aqui, a gente brilhou. Não, tá vendo? A gente vai pensar numa pra ele agora. Eu quero e eu vou ter! Ai, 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 até parece. É,
Até parece. Pois eu vou botar esse mic pra um dia, se você estiver dormindo, ele vai acordar do seu lado. Felicíssimo, ele tá felicíssimo. Eu não consigo nem interagir com esse mic agora.